Gente, nós estamos no Gonzaguinha em São Vicente. Olha só que vista maravilhosa. Nós estamos na academia Studio Life Pilates. Espaço super bem montado, idealizado por essas duas pessoas aqui, cuidadosas, queridas, que fizeram tudo com muito carinho. Ana Carolina D'Antônio e Eliane D'Antônio Gil. Parabéns. Vocês conseguiram materializar o sonho de vocês? Exatamente. É uma proposta nossa, né? E eu e a minha filha passamos 8 meses aqui batalhando para que tudo ficasse bem bonito, do jeito que a gente tinha idealizado, na verdade. Bom, a localização é bárbara, o espaço físico é lindo e vocês pensaram em todos os detalhes, né? Vocês têm aqui o estúdio de Pilates de solo e os aparelhos também. Todos aí os melhores do mercado, né? E não só isso, vocês paralelamente colocaram aí uma área kids para as mamães que vêm com seus filhos, um salão de beleza também que vai funcionar, uma sala de espera e esse terraço aqui na frente maravilhoso. Não poderia ser melhor, Eliane? Não, não poderia, né? Com certeza esse espaço é muito bem pensado, com muito carinho, muita dedicação. A gente teve aqui 8 meses... assim, bastante luta, né, para conseguir deixar o espaço assim bem, bem legal, para as pessoas virem, se sentirem bem à vontade, como a gente se sente, sabe, proporcionar para as pessoas aí o bem-estar, né, a alegria, e é assim, a nossa proposta é essa. Olha, ficou bárbaro o espaço. Ana Carolina, eu queria que você contasse os detalhes, como vai funcionar. Eu sei que você deu um toque especial ali na área kids, você tem netinhos também. E é importante isso, né? Muitas vezes as mamães deixam de fazer uma atividade física porque não tem com quem deixar seus filhos. Quando nós começamos aqui, a nossa ideia era assim, tem a parte do Pilates solo, aí o espaço também do Pilates, né, com aparelhos. Pensamos assim, vamos fazer um salão de beleza, mas assim, uma coisa moderna, uma coisa diferenciada. E a diferença foi assim, eu fico pensando, minha nora tem um bebê. Então, como ela pode deixar? Então, nós vamos colocar uma pessoa, né, uma babysitter, para cuidar das crianças, né? Que legal. Enquanto a mamãe ou está fazendo pilates, ou está arrumando o cabelo, ou está fazendo uma massagem, uma depilação. Uma drenagem. Então, assim, de acordo com a tua necessidade, a gente vai procurar, assim, da melhor forma, com a melhor tranquilidade para a pessoa ficar em paz, né? E com segurança para a criança, para não deixar a criança solta. Exatamente. Então, elas tinham essas ideias todas, foram assessoradas pela BG Propaganda também. Eu vi o material, achei bárbaro. Eles estão focados aí para vários segmentos, ou seja, o pessoal de mais idade, as pessoas que querem se prevenir aí, ou seja, fazer um exercício para combater o estresse, as gestantes, enfim. Todo tipo de pessoa com a sua necessidade tem um profissional preparado para atendê-los. Né? Meninas, parabéns. O lugar está lindo, bárbaro e com essa vista maravilhosa. Estúdio Life Pilates. Olha, Studio Life Pilates, todos deveriam conhecer, todos deveriam fazer Pilates. Os benefícios são incontáveis. Keiner Luiz e Rosineide Santos, nutricionista e o professor de Pilates. Incontáveis os benefícios do Pilates? São incontáveis. O Pilates melhora a postura, alivia a dor nas costas, melhora o bem-estar, melhora a concentração, a pessoa fica até mais focada no trabalho dela com a prática do Pilates. E associado a uma orientação da nutricionista, a pessoa pode até perder peso, é isso? Com certeza, com uma orientação nutricional, promovendo uma melhora autoestima da pessoa, e a pessoa tem uma dieta
mais educada, então ela consegue com certeza emagrecer. Só que o Pilates associado à orientação nutricional, ele promove esse resultado, o emagrecimento, é isso mesmo, Rosinei? Exatamente, a perda de peso, de medida e o melhoramento em sintomas que o cliente esteja sentindo. Você vai estar na academia aqui todos os dias, como vai funcionar? O aluno que se matricular vai passar por você necessariamente? Sim, duas vezes semanais, entendeu? Vou estar duas vezes. Primeira consulta, segundo retorno. A anamnese vai ser em conjunto com o físio, depois um recordatório de 24 horas, após o retorno, outro recordatório, entendeu? E depois um registro alimentar. Olha, a Fabíola Antunes e a Fernanda Figueiredo são fisioterapeutas e também vão dar aulas aqui nos estúdios, né? Super bem montado, né? Pudera todos os estúdios terem essa estrutura. Sim, está super bem estruturado. A Baixada está recebendo um bom estúdio de Pilates. Eu acho que a gente vai ter muito o que oferecer para a população da Baixada Santista e com certeza vão ter bons resultados. E Fabíola, você tem algum depoimento de algum aluno seu, em função da experiência que vocês têm? Vocês devem ter vivenciado aí, né? Constatado resultados assim brilhantes. Com certeza. Teve um caso de uma aluna que ela tinha um dorso curvo, andava com um dorso curvo. Após um mês de aula, ela já começou a perceber uma diferença muito boa na postura, na flexibilidade, no alongamento. É impressionante como o Pilates, a prática do Pilates, transforma realmente o corpo. Em curto espaço de tempo, né? Inclusive na questão da dor, né? Eu tive essa experiência, tinha uma dor assim insuportável. Duas semanas de Pilates, tirou a dor completamente. É isso mesmo que acontece? Isso, pelo fortalecimento do abdômen, musculaturas profundas, transverso, fortalece bastante a coluna, as dores somem. Exatamente, olha, as pessoas voltam a insistir, tem que conhecer essa modalidade que é muito importante, lógico, com bons profissionais. Parabéns para vocês. Olha, o Celestino Augusto Alves Domingues é um empresário aqui de São Vicente, atua nesse mercado há muito tempo e ficou estimulado, né, com esse estúdio maravilhoso. Dá vontade de arrumar um tempinho para fazer um pouquinho de exercício, não é isso? Aliás, faz muito bem para a saúde, né? Ah, com certeza, sim. Eu ainda não fiz, mas com certeza vou começar a fazer agora, porque tenho escutado falar muito bem dessa modalidade. Não por um, dois, muitas pessoas falam e estou entusiasmado com essa ideia. E a Ana Carolina e a Eliane criaram essa ideia devido a elas foram fazer um Pilates numa academia, gostaram. E de repente surgiu a ideia das duas, né? O sonho delas era fazer uma academia de Pilates. E eu abracei a ideia, estou aqui, né, para apoiar, né? E com certeza estou vendo tudo pronto. Elas têm um bom gosto e estão empenhadas realmente em tocar para frente com firmeza. O Celestino é sócio de um dos supermercados mais tradicionais da cidade. Quantos anos de tradição já tem? 65, é isso? Olha, o Mercado Fiel Barateiro está instalado na Rua 15 de Novembro há 105 anos. 105? 65. 65. 65. 65. E aí, lógico que não começou nas suas mãos, mas da família, você acabou assumindo o negócio? Ah, sim, começou já com o nosso tio Jeremias em 45, aí em 70 passou para o meu irmão Ulisses, 74 foi quando entrei de sócio com o meu irmão e estamos até hoje juntos e tocando com firmeza nosso trabalho lá. Olha, o André Gomes é da BG Propaganda, que deu o suporte aqui para o Estúdio Life Pilates. Aliás, você que criou a especialidade de vocês, o brand, é isso? Exatamente. O brand é a marca do seu negócio, exatamente, entendeu? Você que criou? Exatamente. A gente é especialista em gestão de marca, né? E a partir da criação profissional da logotipia, a identidade visual corporativa, e daí vai derivando a
comunicação institucional, como você viu alguns postais que a gente criou das modalidades aí, e depois a gestão de campanha, promocional ou não, tá certo? Você está aqui exatamente por essa... Você faz parte do nosso planejamento, entendeu? A estratégia que a gente delineou aí para o Estúdio Life Pilates. Olha, e é impressionante o trabalho deles, o quanto contribui com o cliente, não porque nos chamou, mas pelo que ele agregou aqui ao negócio, lógico. Olha só a marca, definindo muito bem a proposta do espaço, né? Que aliás está muito simpático, bem montado, e é um projeto que com certeza vai dar muito certo. Exatamente, eu acho que aqui, João, o grande diferencial é a composição do wellness, do bem-estar. Você vem aqui, você não vem para fazer apenas um tipo de modalidade. Até dentro da própria modalidade tem a parte de solo e a parte de aparelho, que é difícil você encontrar, não é toda academia que tem. Mas eles não se limitaram a isso. Tem um espaço Kids, que enquanto as mães fazem a modalidade, as crianças ficam monitoradas num espaço de criança. Eu acho isso sensacional. Porque, conveniência, uma tranquilidade, tá certo? E ainda tem um espaço da beleza aqui, que as mães, além de poderem fazer uma modalidade, elas podem ficar bonitas aí com o que um salão de beleza bom pode oferecer, né? Tudo no mesmo lugar, muito conveniente.